O motorista de caminhão, ele perdeu o controle e acabou tombando lá em Campina Grande. O Gabriel Barbosa fez a matéria e agora a gente mostra aqui na tela da sua TV Arapuã, no telão do Cidade em Ação. A segunda-feira começou com um trânsito lento aqui em Campina Grande, sobretudo na região do bairro do Catolé, em virtude do tombamento desse caminhão nas primeiras horas do dia. Desse modo, a Superintendência de Trânsito e Transporte Público foi acionada para fazer a gestão do trânsito, como disse, principalmente aqui no Catolé, um dos principais bairros da Rainha da Borborema. Fomos acionados por essa ocorrência. O caminhão, aparentemente, as primeiras informações é que houve algum tipo de locomoção, movimentação na carga, o que veio ocasionar o tombamento do veículo. Então o trânsito aqui passou a ficar muito intenso e aí a gente tem deslocado as equipes para cá para fazer justamente essa interferência e fazer a gestão do trânsito no local. A indicação é que os motoristas optem por rotas alternativas aqui nas proximidades da rotatória, como a gente conhece, rotatória do INSS, não é isso? Sim, acreditamos que essa ocorrência aqui deve se estender por toda a manhã, então solicitamos aos condutores que vêm para aqui, para o lado do Catolé, INSS, Shopping Center, que eles optem pela João Quirino, tá? Ou Eupide de Almeida, evitando aqui a Vigário Calixto justamente por conta dessa ocorrência e toda a lentidão que tem ocasionado. A gente vindo, saímos da Ilha do Posto, a sentido abastecer aqui, vamos sentido a João Pessoa, né? Carregado aqui com 14 mil quilos, saindo do Pará. E aí foi quando eu fiz o rodatório aqui, que eu tinha errado a entrada do posto. Quando eu fiz o rodatório aqui, o caminhão já foi pendendo e foi tombando. Graças a Deus, sem ferimentos, só sentindo alguma dor? Não, graças a Deus não, nem eu e nem a esposa, né? Tá bom, graças a Deus. Já tinha ocorrido algo parecido com você, algum acidente dessa natureza? Graças a Deus, nunca. E olha que eu tenho um tempo de estrada, viu? Nunca, eu tô falando a ela aqui, nunca tinha acontecido isso comigo. E agora, dentro de uma cidade com isso aqui, que fica até estranho para dizer, poxa, como é que toma um caminhão desse aqui dentro, né? Mas é assim as coisas. Então essa carga veio do estado do Pará para a região de João Pessoa capital? Positivo. A carga é de quê? É produto de aveia, batata palha, azeitona, maciante de carne. Essas coisas aí. Produtos alimentícios, isso, não é isso? Positivo. Tá aí. Tá aí, né, rapaz?